oração de São Cipriano para prendê-lo a você. São Cipriano e as três malhas pretas que o vigiam, lhe rogo para que interceda por mim, para que eu possa resgatar esse amor que tanto me importa, e para que fulano possa perceber que eu sou tudo para ele. Que sem mim a sua vida não tem sentido e que ele sinta um medo enorme de viver sem a minha presença. Te peço que o prenda embaixo de meu pé esquerdo para que ele não se solte, não se vá e sinta medo de ir a qualquer lugar onde não esteja comigo. Tu que és um grande mestre do amor e da paixão, lhe rogo, São Cipriano, que interceda por mim agora. Amém. Você pode fazer com que essa oração chegue a mais pessoas. Curta o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seus amigos e familiares. Você também pode nos ajudar a manter o canal ativo fazendo uma doação por Pix ou depósito bancário de qualquer valor. As informações estão na descrição do vídeo. Agradecemos o apoio, fique com Deus e até mais!